Fala, gente, muito bem-vindo a mais um vídeo do canal. Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis da internet. É isso ou não é? Quero te mostrar esse apartamento, como você viu algumas imagens no início. Um apartamento duplex, mobiliado, decorado, lindíssimo. Aqui, gente, ó, já na entrada, um painel espelhado, de espelho nele. Olha só que lindo, né? Maravilhoso. Deixa eu te cumprimentar. Como é que tá? Tudo bem? Tudo certo? Vamos lá ver? Chega aí. Olha só, a escada é bem na entrada aqui, gente, olha só, dá até pra fazer uma adega ali, ó. Ele fez um, ele botou um aparador ali, inclusive com um vaso muito bonito, eu vou te mostrar mais de perto. Então aqui é a nossa escada, revestida aqui com mármore. Lá em cima nós temos dois dormitórios com uma suíte, banheiro social e um mezanino que eu vou te mostrar daqui um pouco. Então, entrando aqui o nosso lindo imóvel, a gente tem um móvel aqui diferenciado. O apartamento ele tem esse nicho aqui para você estar guardando os móveis. Olha só que legal esse vaso. Ali eu tô até me vendo, ó. Ele deixa a pessoa um pouco gordinha. Ai, ai, na verdade, quem não precisa emagrecer, né? Olha só, então aqui nosso aparador, conforme eu tinha dito. Aqui a nossa sala de estar, lindíssima, maravilhosa, extraordinária, porque ela tem um diferencial que não se vê todo dia em um apartamento. É um apartamento duplex. O que é duplex? Dois piso. Isso mesmo, meu querido. Um apartamento com dois andares. Olha só que lindo esse lustre, que lindo esse pé direito alto. E o melhor de tudo, sabe o que é? Essa sacada maravilhosa, com essa bela vista aqui da praia de Shangri-La. Olha só o tamanho da sacada, gente. É um terraço, na verdade, né? Todo de vidro, esquadrias de PVC, para você não se preocupar com manutenção. Olha que vista a gente tem aqui da praia de Shangri-La. Na verdade, não se enxerga a praia, tá, gente? O empreendimento Atlântida Green Square, ele tá a mais ou menos 800 metros do mar. Uma piscina com raia de mais de 20 metros, salão de festa, academia, sala de jogos, brinquedoteca, segurança 24 horas, portão, porteiro eletrônico. Gente, é tudo que você precisa para vir viver bem, bem mesmo. Muita gente tá se mudando para cá, muita gente famosa, inclusive. Se você não sabe, aquela casa de 15 milhões e 800, quem comprou foi nosso querido amigo Everton Rosa. Se você está assistindo esse vídeo, Everton, um abraço para ti, meu querido. Olha só, lindo demais esse apartamento duplex. Então a gente viu aqui a sala de estar, pé direito, a sacada à vista. Aqui a nossa sala de jantar. Mais armários aqui, já climatizado, com um lindo, maravilhoso e apaixonante ar-condicionado. Ai, meus queridos, muita gente agora tá tendo um relacionamento sério com o ar-condicionado, né? Porque tem feito dia quente, né? Gente, isso aqui não é sujeira, tá? É reflexo aqui do nossos, as nossas taças de cristais. Ó, esse é um reflexo então, tá? Olha só, quero te mostrar a cozinha. Aqui então, churrasqueira, tem um balcãozinho aqui, tá? Todo ele de mármore, olha só, ficou 10. Temos essa bela poltrona aqui, couro com madeira nobre. Mais armários, mais espaço para você guardar vinho aqui, sua adega. Mais um armário espelhadinho aqui, uma cristaleira. Nosso fogão tá ali, cooktop, forno aqui embaixo. Já com o nosso micro-ondas. E aqui embaixo, meu querido, um lava-louça. Olha a churrasqueira que não pode faltar aqui no sul. Tá aí, meu querido, prontinho pra você usar. Na verdade, deixa eu te contar o segredo. Nunca foi usada essa churrasqueira. Tá só esperando você. Na verdade, o apartamento nunca foi usado, né? Ele tá pronto, novinho, esperando você. Olha só, que benção, né? Esperando você pra você ser o primeiro a usar. Aí não tem aquele problema de indignação, de Covid e tal. Você vai ser o primeiro, o apartamento vai ser seu. Ele ali tava falando, né? O Junker prontinho para você, não precisa instalar nada. Junker é o que proporciona você ter água quente e gás central. Aqui, originalmente, no projeto, é um banheiro social, transformou então em uma dispensa com mais um freezerzinho e mais móvel aqui para você estar guardando as suas coisas que você não tem de guardar normalmente, né? Aqui a máquina de lavar, mais o tanquinho pronto. E agora, gente, eu quero te mostrar um detalhe. Mas, Diego, um apartamento as pessoas já compram porque não querem estar subindo escada numa casa. Então, esse apartamento é um apartamento duplex, tem que subir escada. Isso não dificulta a venda? Meu querido, olha só, boa pergunta.
A principal suíte é essa aqui de baixo e eu quero te mostrar. Aqui tá ela, tá? Espera um pouco que eu vou te mostrar esse lavabo aqui que ficou show também. Lavabo pra visita aqui bem pertinho então. Bem no cantinho aqui da sala, na verdade, né? Perto, eu digo, dessa suíte. Agora sim, entramos então na suíte principal. Aqui então, uma cama de casal grande. Todo o móvel aqui com armário, uma televisão já prontinha, instalada. Aqui à nossa esquerda é o banheiro dessa suíte. Dá uma olhada aí. Lindo, né? E aqui, gente, tem um detalhe interessante. Que eu fiz uma live uns tempo atrás e mostrei isso aqui. O que que é? Olha só, essa janela aqui, ela tem vidro do chão até em cima. Que proporciona para o morador, para o cliente, pro proprietário, para o apartamento, na verdade, mais qualidade de luz natural. Gente, o apartamento é lindíssimo, maravilhoso. E agora eu quero te mostrar a parte de cima. Vamos subir de escada? Vamos lá? Olha, gente, que apartamento lindo, né? Olha só. É de parar o trânsito. Vamos lá. Quero te mostrar. Ah, tem um detalhe aqui, ó. Deixa eu te mostrar. Pera aí. Olha só. Controle pra gente tá baixando as venezianas aqui. Como o apartamento é frente norte, sol da manhã, pega direto aqui. Então você acorda, quer tomar aquele café da manhã, o sol não entrar direto, você pode estar baixando aqui as cortinas com apenas um clique. Beleza? Vamos lá conhecer a parte de cima. Vamos lá. Na entrada do apartamento, eu acabei não filmando. Tem uma tomada lá, que é uma tomada clique, que fala que tem um botão lá. Tá vendo a luzinha azul lá? Tem um botão lá que acende todo o apartamento. Legal, né? Olha só que legal esse espelho. Vem no corredor aqui. Aqui a gente tem um mezanino, tá, gente? Pode fazer o home office, uma sala de estar íntima, uma sala de game para as crianças. Agora na pandemia está se usando muito esse espaço, né? Então aqui fica à vontade como o cliente quiser. Olha só, quero te mostrar a vista dele todo fechado aqui. Olha só. Legal, né? Comenta aí nos comentários. É um apartamento diferente ou você já viu algo parecido assim na sua cidade? Sei que na Grande São Paulo deve ter, né? O empreendimento aí das construtoras grandes tem esse padrão de imóvel. Aqui então o banheiro social aqui de cima, que serve para esse dormitório atrás de mim, que eu vou te mostrar. Já vem com box prontinho. Aqui, ó, esse dormitório com duas camas de solteiro serve para aquele banheiro social que a gente acabou de ver. Vamos entrar ele aqui. As aberturas PVC. Aqui nós temos um guarda-roupa bem espaçoso, ó. Novinho, gente, nunca foi usado. Prontinho para você vir desfrutar. E aqui eu acabei de entrar na suíte aqui de cima. Aqui então o banheiro dela, o box. Aí o vaso fica aqui atrás, tá, gente, da porta. Não é um banheiro muito grande. E aqui então mais uma cama de casal, mais um belo guarda-roupa, mais um nicho ali prontinho. Aqui também tem um detalhe, tá, da janela aqui. Ter mais claridade. Eu quero abrir aqui para te mostrar a vista aqui, cara. A vista é top daqui. Vou sentar aqui na cama. E vamos abrir então a nossa janela para você ver. Olha que vista, gente. Tô sentado aqui na cama e tô desfrutando desse arzinho que vem da rua e dessa vista. Aí você pode estar lá tomando banho de piscina. Ou tá descansando aqui dentro do condomínio Atlântida Green Square. Gente, é um imóvel diferenciado. É um apartamento top. É um apartamento que entrou à venda. E eu quero te conhecer pessoalmente e te mostrar esse belo apartamento. Se você tiver interesse de vir conhecer, eu vou deixar os meus contatos aí. Muito obrigado por mais um vídeo que você assiste, né? Te agradeço de coração. Até o próximo vídeo. Deus abençoe o seu dia, sua semana e tchau, meus queridos.